Yeah. Nossa, imagina essa cachaça, como é que não tá. Ai, peixe! Cadê, Dani? Finado foi ontem. Esse é o cemitério da profissão aqui. Tem padre. Aí, eu pedi a benção já do seu padre. Aqui é Irmandade Santo Agostinho, Nazaré, Cabo de Santo Agostinho. Rapaz, você imagina pra quebrar um trem desses paredes aqui, hein? Até o calanga aqui é preto. Ah, vai tentando aí. Nossa. Bonito era o Museu do Pescador, mas fecharam. Certo. Fala que eu tô aqui rapidinho lá, né? Olha o Francisco. No mínimo 100 conto. Rapaz, o correio. A gente parou pra perguntar o preço de uma galinha que era feita de cabaça. Cabaça. Chuta quanto? E era grande. Tchau, é uma máquina de comer. Lá no Rio não deixa comer. Quando vem, já fica lá com o outro. É muito lindo. Isso aqui é a Praia de Suape. É
gente vai nela agora, vai na tirolesa e para em Arthur, que é a praia de banho de vocês.